Ó, vendo um número legal. Invocando a Deus pela grandeza da pátria e a paz entre os homens, dou por aberta a sessão. Convido o nobre vereador Babá para proceder à leitura da ata da sessão anterior. Ata da 73ª sessão ordinária em 13 de setembro de 2016. Presidência dos senhores vereadores Jorge Felipe, presidente, professor Rogério Rocal e Paulo Messina, ambos a convite. Às 14 horas e 15 minutos, em segunda chamada, com a presença dos senhores vereadores Leila do Flamengo, Tereza Berger, Edson Zanata, Eduardo, Jorge Felipe, Jimmy Pereira, Elton Babu, professor Washington, Marcelo da Almeida, professor Rogério Rocal, Paulo Pinheiro, Renato Cinco, Raymond, doutor Jorge Manaia, Babá, professor Célio Luparelli, Verônica Costa, Jefferson Moura e Márcio Garcia. 19. Assume a presidência o senhor vereador Rogério Rocal e ocupa o lugar de secretário a senhora vereadora Leila do Flamengo, ambos a convite. Encerra-se a sessão às 16 horas e 47 minutos. Presidente Jorge Felipe e Carlos Caiado, primeiro vice-presidente. Aprovada a ata, passa-se ao grande expediente. O primeiro orador inscrito é o senhor vereador Babá, que dispõe de 10 minutos. Companheiros e companheiras que nos veem agora na TV Câmara, queremos fazer esse nosso pronunciamento aqui, colocando o quê? O candidato do PMDB, Pedro Paulo, me notificou no Tribunal Regional Eleitoral queixando-se de grave injúria, calúnia e difamação por eu ter postado no Facebook que ele teve uma atitude covarde em vetar a participação do companheiro Marcelo Freixo no debate da Band. Por eu ter relembrado o fato dele ter agredido sua ex-esposa. Por eu ter comentado que ele recebeu doações de donos de construtoras e até mesmo por uma crítica que eu fiz à candidata do PCdoB, Jandira Fegali, pelo apoio dela e de seu partido ao PMDB ao longo dos últimos anos. Todos esses fatos que eu comentei e critiquei foram amplamente noticiados por toda a imprensa. Portanto, onde está a calúnia? Para me notificar por essas postagens, ele vai ter que notificar muita gente. Ele ter vetado a participação de Freixo é um fato amplamente noticiado. Digo e repito, é uma atitude covarde de quem está fugindo de debater com alguém que está nas pesquisas à sua frente. Sobre ele ter agredido a ex-esposa, fato que o Rio de Janeiro inteiro sabe, vou citar duas reportagens. Pedro Paulo disse à revista Época, de 12 de novembro de 2015, abrindo aspas, diz ele, é importante dizer que foi um episódio único na minha vida. Não tenho uma atitude de violência antes e depois deste episódio, afirmou Pedro Paulo. Não sou eu que estou dizendo, é o próprio Pedro Paulo que admite ter agredido sua ex-esposa. Agora vejamos uma reportagem do jornal O Dia, de 6 de novembro de 2015. O título, vejam só. Pedro Paulo admite agressão à ex e diz que superou o caso. A reportagem diz o seguinte. O secretário executivo de coordenação do governo do Rio
e pré-candidato à prefeitura Pedro Paulo, pelo PMDB, admitiu ter agredido a ex-mulher e afirmou que o caso foi um descontrole já superado. Para não ser chamado de agressor de mulher, não adianta ele me notificar no Tribunal Regional Eleitoral. O Pedro Paulo vai ter que processar todos os veículos de imprensa que noticiaram o seu caso de agressão e uma enorme parcela da população do Rio de Janeiro, que eu diria que é a ampla maioria, que repudia nas redes sociais e o vaia. Por todo canto que ele vai, ele é vaiado. Vai ter que processar sua ex-esposa, processar o perito que deu o laudo médico, processar a babá de sua filha, que afirmou a agressão, pois foram essas pessoas que confirmaram ser ele um agressor de mulher. Ele vai ter que processar a si próprio também, por ter confirmado a agressão para a imprensa. Se depois de todos esses, e todos esses resolveram mudar a versão dos fatos, repito, se depois todos esses resolveram mudar a versão dos fatos para conseguir o arquivamento do processo, ninguém é obrigado a acreditar. Sobre a doação de donos de construtoras que ele recebeu, é piada ele me notificar por isso. O Eduardo Paes, o nervosinho, como é conhecido na lista do Odebrecht, e tendo recebido uma quantia obscena em doações de Caixa 2, o Sérgio Cabral é acusado por vários delatores de todo tipo de propina recebidas no Estado. Eduardo Cunha, do PMDB, seu parceiro de partido, foi cassado essa semana por ocultar uma conta na Suíça e responde a vários processos por corrupção. Citar que o PMDB e este grupo político são parte do esquema de corrupção do Lava Jato é citar o óbvio. Em resumo, Pedro Paulo reclama da gente ter dito que ele vetou Freixo nos debates, o que é verdade. Reclama da gente lembrar que ele agrediu a sua ex-esposa, o que é verdade. Reclama da gente dizer que ele recebeu dinheiro dos donos de empreiteira, o que é verdade. Reclama da gente citar que a Jandira Fegali e o PCdoB apoiavam o PMDB, o que é verdade. Ele me notificar por dizer só verdades é um grande orgulho para mim. Um grande orgulho, porque eu falei só a verdade. Nossos advogados já responderam a esta notificação ridícula. O próprio juiz responsável pela fiscalização da propaganda eleitoral afirmou que, entre aspas, da leitura dos posts indicados, não denotei nada além de críticas sobre os posicionamentos e fatos ocorridos com réplicas de notícia de imprensa, fecha aspas. Foi isso que falou o juiz. Eu só disse a verdade e vou continuar dizendo para que o Rio se livre de uma vez por todas do PMDB, que tanto caos torce a esse Estado com rombo no dinheiro público e roubo no dinheiro público. Fora PMDB! Não havendo mais orador inscrito, a presidência franqueia a palavra. Não havendo manifestação por parte dos senhores vereadores, a sessão fica suspensa até às 15 horas e 40 minutos. Está suspensa a sessão. Está reaberta a sessão.
Terminada a primeira parte do grande expediente, passa-se a segunda parte. Não havendo orador inscrito, a palavra fica franqueada. Não havendo quem se manifeste, a sessão fica suspensa até às 16 horas. Está suspensa a sessão. Está reaberta a sessão. Esgotado o tempo destinado ao grande expediente, passa-se ao prolongamento. A mesa dará ciência da proposição recebida. Requerimento 1769, de autoria de Marcelino de Almeida, que requer a mesa diretora na forma regimental, seja concedido o conjunto de medalha de mérito Pedro Ernesto ao padre Jean Sapique. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Passa-se a ordem do dia. Em tramitação especial em regime de urgência, em discussão única. Veto total oposto pelo Poder Executivo ao projeto de lei 1524-2015, de autoria do vereador professor Célio Luparelli, que torna obrigatória a divulgação da destinação dos valores das multas aplicadas pelo município do Rio de Janeiro por meio de diário oficial e portal eletrônico da Prefeitura na internet. A matéria encontra-se em votação. Exige o quórum de maioria absoluta, procedimento de votação nominal. Votação liberada. Como voto, senhores vereadores. Pela ordem, o nobre vereador Atila. Presidente, só para dizer que informalmente já fui comunicado pela diretoria geral, quer dizer, a diretoria de comissões, que as cópias dos CDs acho que já acabaram e já autorizei a entrega para os membros da CPI a entrega desses documentos. Parece, pelo que ela falou, eu ainda não recebi, eu tenho que verificar lá no meu gabinete, são 21 CDs com informações, com, ou seja, tanto é que eu até perguntei se daria para imprimir, ela falou, é impossível, o volume é muito grande. Então a gente vai, eu vou pedir para a minha assessoria analisar o volume de informação e com base no volume da informação para poder convocar a reunião da CPI, mas eu acho muito importante que a gente tenha uma previsão, né, do tempo que vai ser necessário para olhar essa documentação, mas só para dizer que entre amanhã e sexta-feira será feita a convocação para a próxima reunião da CPI. Como voto, senhores vereadores? Voto, senhores vereadores? Nós estamos votando vetos. A pauta está obstruída. Vou encerrar a votação. Vou encerrar a votação. Votando o vereador doutor Jairinho. Jorginho da SOS votando. Esgotado, encerrada a votação. Votou sim um senhor vereador. Votaram não 17 senhores vereadores. Não há quórum para deliberar sobre a matéria, consignando voto, doutor João Ricardo, não 18 votos. Passa-se a matéria seguinte. O vereador Remon pediu pela ordem? Estou pedindo. Pela ordem, vereador Remon. Senhor presidente, eu faço uma questão de ordem por algo que eu considero muito importante para a nossa cidade. Essa minha questão de ordem, ela vem ao encontro daquilo que eu considero que é direito das pessoas que moram no Rio de Janeiro e que, na tarde de ontem, flagorosamente, esse direito foi desrespeitado ali na orla, em Copacabana.
Então, a minha questão de ordem é para lembrar que no Rio de Janeiro há, para além da obrigatoriedade de se respeitar a Constituição no artigo 5º, quando diz que toda manifestação artística, ela sendo pacífica, ela tem o direito de se apresentar nas ruas do Rio de Janeiro, no dia de ontem, de maneira arbitrária e covarde, não só desrespeitando o artigo 5º da Constituição, mas desrespeitando a lei também de nossa autoria nessa cidade, que é a Lei 5429, que fala sobre a arte pública, a Secretaria de Ordem Pública destruiu uma obra de arte na Praia de Copacabana, com todas as alegações do artista, sem nenhuma dificuldade de compreender que o bom senso tinha que prevalecer. Então, aqui é fazer essa questão de ordem para repudiar mais essa ação truculenta, que não tem necessidade de existir. A Prefeitura do Rio de Janeiro, que hoje é ocupada pelo Eduardo Paes, pelo PMDB, e que está por alguns meses somente, porque o PMDB vai ser desbancado da Prefeitura do Rio de Janeiro, o candidato do prefeito não vai ser eleito. Essa prefeitura, nesses últimos meses, pelo menos, podia ter um pouco mais de olhar, claro e sincero e verdadeiro para com a legislação que nós produzimos nessa casa. Não havia a mínima necessidade de se destruir aquela obra de arte em Copacabana, obra de arte que é apreciada por turistas do Brasil e do mundo inteiro. Então, queria aqui fazer o meu repúdio a esse autoritarismo que o povo do Rio de Janeiro saberá combater nesse processo eleitoral que nós estamos vivendo, porque não é concebível que a arte pública seja desrespeitada como tem sido desrespeitada pela Secretaria de Ordem Pública do Rio de Janeiro. Pela ordem, o vereador César Maia. Só agregando ao que disse o vereador Raimond, havia uma discussão anos atrás a respeito do caráter dessas esculturas em areia. Foi feito um concurso público com uma comissão de especialistas e aquele escultor venceu um concurso público. Ele recebe a licença a partir de um respaldo de especialistas. Quer dizer, eu não entendo como isso pode ter sido feito. Apenas isso, senhor presidente. Passa-se a matéria seguinte. Em tramitação especial, pela ordem do vereador Jefferson Moura. Gostaria de solicitar a verificação de quórum dessa sessão, senhor presidente. Solicitada a verificação de quórum pelo vereador Jefferson Moura. A presença solicita aos senhores vereadores que tomem assento em suas bancadas. Eu vou desconsiderar a questão de ordem de Vossa Excelência por falta da gravata. Em tramitação especial em regime de urgência, em discussão única e votação, o veto total aposto pelo Poder Executivo ao projeto de lei 1414-A de 2015, de autoria da vereadora Leila do Flamengo, que dá o nome de Largo de São Sebastião à área localizada na 4ª Região Administrativa e da outras providências. A matéria encontra-se em votação. Procedimento de votação nominal. Exige quórum de maioria absoluta. Votação nominal. Como voto, senhores vereadores. Vou encerrar a votação. Encerrada a votação. Votaram sim. Nenhum senhor vereador. Votaram não. 14 senhores vereadores. Não há quórum para deliberar, tampouco quórum, a presença, antes de encerrar a presente sessão,
convoca a sessão ordinária para amanhã às 14 horas. Está encerrada a sessão.